Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia na TV, agradecendo aqueles que nos têm enviado e-mails, respondemos o e-mail do nosso querido irmão Luiz Carlos na primeira parte do programa, e lembramos a você que nos ouve que não deixe de solicitar as nossas obras, analisando as traduções bíblicas, com 27 mil exemplares vendidos, está aí na sua telinha, o Sermão do Monte, já com 10 mil exemplares, e agora, recentemente, lançamos o livro Bereshit, que significa o Gênesis, ou no princípio, onde nós traduzimos, juntamente com o israelense Gad e Azaria, os 1534 versículos do livro do Gênesis. Pode fazer o seu pedido direto com as editoras e as distribuidoras, a Mundo Maior de São Paulo, a Sinal Verde de Guarulhos, o nosso querido companheiro irmão Mário Suriani, as distribuidoras de todo o interior de São Paulo, lá de Catanduva, a Boa Nova, o Instituto Beneficente Boa Nova, a Candeia e as demais distribuidoras que mantém e distribui os nossos livros para todas as grandes livrarias espíritas do nosso país. Faça os seus pedidos também dos nossos DVDs com conferências de uma hora sobre a Bíblia e o Espiritismo, analisando as traduções bíblicas. Agora, o mais recente, a Gênesis Mosaica e a Gênesis de Kardec, enfatizando mais o episódio da queda de Adão e Eva. Nós temos ainda palestras sobre Jesus e Nicodemos, à luz do Evangelho dos textos originais, Jesus e Maria Madalena. Portanto, façam os seus pedidos, aí tem que ser direto conosco, pelo telefone 0 operador 83 3244-0835, a partir das 19 horas. Ou também em São Paulo, na Livraria Sinal Verde, no telefone 6409-1540, você também encontra os nossos DVDs. Peça ao Mário, 6409-1540. Vamos dar continuidade ao nosso estudo do Evangelho de Mateus. Hoje nós iniciamos o capítulo 8. E aqui você vai ver. Tendo Jesus descido da montanha, uma grande multidão o seguiu. Eis que um leproso aproximou-se e prostrou-se diante dele, dizendo: Senhor, se queres, podes curar-me. Jesus estendeu a mão, tocou e disse: Eu quero, ser curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu. Jesus então lhe disse: Vê que não o digas a ninguém. Vai, porém, mostrar-te ao sacerdote e oferece o dom prescrito por Moisés em testemunho de tua cura. Ora, esse episódio, capítulo 8 do Evangelho de Mateus, que Jesus já inicia com a cura, as curas de Jesus, naquela época, qualquer doença era chamada de demônio. Demônio. A lepra, especificamente, aparece como cura de leproso, porque a lepra era uma doença alienante. Qualquer pessoa que fosse leproso não podia conviver na sociedade. Então, por isso que Jesus, ao curar o leproso, ele diz assim: vê que não digas a ninguém, porém vai mostrar até o sacerdote. Por quê? Porque todas as pessoas que eram doentes de lepra naquela época tinham o seu nome registrado num livro que dizia que aquela pessoa não poderia conviver na sociedade. Eles viviam lá nos seus isolamentos, e este homem tinha o nome no grupo de leproso, não podia conviver na sociedade. Mas Jesus diz assim: primeiro vai para que ele saiba que tu estás curado, e oferece o dom prescrito por Moisés em testemunho da tua cura. Então, observe que Jesus aqui está falando exatamente como um judeu, porque conhecia todo o princípio daquela época, e ele, na verdade, com a sua energia positiva, ele inoculando, como diz assim, Jesus estendeu a mão, tocou e disse: eu quero ser curado. Imaginem vocês como Jesus inoculou energias positivas sobre aquele homem, e por isso que a sua lepra desapareceu. Como a gente vê lá, Eliseu também curou um leproso, mandou ele se lavar 7 vezes no rio e ele ficou completamente curado. Quer dizer, Jesus
tinha essa capacidade, por ser um dos maiores espíritos que já pisou esse planeta, o filho bendito, maior filho de Deus, que nós também todos somos filhos de Deus, mas ele era um filho de Deus diferenciado. Nós sabemos que ele não era Deus, porque ele nunca disse que era Deus. Isso é uma questão que a gente já falou aqui, pode voltar a falar sobre isso, com base no próprio Evangelho. E ele, então, realiza o feito de fazer com que aquele leproso ficasse imediatamente curado. Nada que não fosse impossível a Jesus, com a diferença, quando ele diz assim, ele pergunta, eu quero ser curado. Jesus estendeu a mão, tocou e disse, eu quero ser curado. Ou seja, quando ele, o leproso, diz para ele, confessa humildemente que Jesus pode curá-lo, aí vem a humildade, a fé, a confiança, a certeza de que Jesus poderia fazer isso por ele. Porque Jesus, lá em Nazaré, na sua cidade, ele não curou quase ninguém. Porque as pessoas, quem? O filho de José, o carpinteiro? Ah, isso não pode fazer nada, isso não tem poder nenhum. Mas com o leproso foi diferente. Ele aproximou-se, prostrou-se diante dele, dizendo, Senhor, se queres, podes curar-me. Quer dizer, ele colocou toda a sua confiança em Jesus, toda a sua disposição. Muitas vezes, meu caro telespectador, o que falta em nós é exatamente isso. É colocar em Jesus a nossa inteira confiança. No entanto, façamos a nossa parte. Porque a gente quase sempre quer receber sem dar. Nós não fazemos o indispensável, que é construir a nossa vida, construir o nosso amor, construir o ambiente onde a gente transita, envolver a nossa aura ambiental de amor, de compreensão, de vontade de servir, de ajudar aos outros. Não é só querer receber. Existe um princípio no judaísmo que é o dualismo entre dar e receber. Existem pessoas que só querem receber. Essas ainda não estão prontas para decolar, ou seja, para subir. Nós sim estamos prontos para crescer no momento que a gente sente muito mais prazer em dar de graça do que receber. Por isso que Jesus recomenda em Mateus 18, dai de graça o que de graça recebestes. Daí porque nós precisamos trabalhar o nosso interior para arrancar de dentro de nós a nossa tendência natural de querer ser vítima, de achar que todo mundo tem a obrigação de nos dar, que todo mundo tem a obrigação de ajudar, que a gente merece a compreensão, o carinho, o amor de todos, e a gente não faz nada em contrário. É preciso que a gente vá ao encontro de Jesus. Para ir ao encontro dele, nós temos que fazer exatamente um jejum, um desarmamento do egoísmo, da inveja, da avareza, de todos esses sentimentos que nos arrastam para baixo, para poder a gente crescer para ele. Por isso que o leproso conquistou a compaixão, o amor, a comiseração, o atendimento de Jesus, porque ele aproximou-se no meio de toda a multidão. Um leproso aproximou-se, prostrou-se diante dele, dizendo, Senhor, se queres, podes curar-me. Ora, quando Jesus viu aquela humildade, aquela disposição, aquela confiança, então ele não teve dúvida. E aí Mateus diz que ele estendeu a mão, porque ele lançou energias naquele homem. Ele diz assim, tocou e disse, eu quero ser curado. E no mesmo instante a lepra desapareceu. E aí ele vai, oferece o sacerdote para que tu deixes agora, segundo o preceito de Moisés, de fazer parte de um grupo alienado de leproso.
Portanto, nós também podemos fazer isso. Nós também podemos limpar a nossa lepra perispiritual. Nós podemos limpar as manchas que envolvem o nosso espírito. Busquemos a Jesus. Só que para buscar Jesus, nós precisamos ter a vestimenta perispiritual adequada para isso. Porque não é fácil. Não é simples, não é somente querer. O querer tem que ser acompanhado da renúncia, da abnegação, do amor, porque ele diz, nós vimos no estudo do capítulo 7, que não é o que diz Senhor, Senhor, que entrará no reino dos céus. Daí porque nós precisamos dar testemunho, fazer a nossa parte, fazer bem, renunciar a nós mesmos para seguir Jesus. Aquele que quiser ser o maior, seja o servidor de todos. Meus discípulos serão conhecidos por muito se amarem. Façamos a nossa parte e tenhamos certeza que da mesma forma que aquele homem foi limpo da sua lepra física, nós seremos purificados da nossa lepra espiritual. Que Jesus fique com você. Até o próximo programa e muita paz.